Demorou. É, e a vibe vem no natural. Até porque se eles fazem é porque isso tá sendo real. Aê, irmão, aqui nós chega fazendo um freestyle. Cê sabe que eu vou em cada detalhe. Não é questão de punchline, rima tem que articular, pra no final ter um contexto pra poder passar. Porque se focar só na punchline, cê sofre. Até porque aqui, mano, cê tá de deboche. Cê acha que é foda, só que cê é fato. Não é WM, é o mais rápido que BMW. Mas não é questão de carro e nem questão de marca. Mas cê sabe que rimando aqui você é um babaca. Ele é assim que eu chego no free, fazendo freestyle, na moral não é a Miri. Só que você não é free, e eu tô dançando, não é calto, mas eu tô tipo Willy. Tem geral! Satisfação, Comp 30 na casa. Satisfação, batalha da aldeia, tipo assim, ó. A vibe deles é real, e eu sou real fazendo um free. Infelizmente eles não tão vendo um real MC. Que é ti, é você, eu falo pra tu. WM chega aqui e manda cê tomar no ó. Nem preciso nem falar aqui nessa ironia. É porque com eles é uma troca de energia. É o Willy, pode ir pra rima, vai pra Marte. Pra mim eu sou o Willy Wonka, te matar é chocolate. Ai, por isso que eu te quebro usando meus argumentos. Se o papo é chocolate, é que bom, não é bombom. Mas hoje você morre nesse momento. Aê, quem pegou, pegou, né, camarada? O trocadilho foi forçado mesmo. Eu já viro na brevada. Deixa que vira aqui o beat. Deixa eu morrer, deixa eu morrer. Pois é, muita emoção de ser sorteado. Mas agora vamos focar no verso improvisado. Que esse mano não atacou, é um bosta. Não sabe atacar, só garante com uma resposta. Outra proposta, isso é clichê, não dá para você. Por isso que eu te quebro, expulso até da ZL. Porque WM vem com a soma, pra subtrair esse MC e manda cê pra outra zona. Ei, deixa eu te falar, né, camarada. Mas volta aqui voltando com a boa improvisada. Ele ia correr, escreva até o Rubi. Mas meu parceiro, o verso hoje não vai dar pra ti. Não vai ter plano A, nem ser o seu otário. Te quebra aqui ou então no ABC porque é hilário. O WM chega e seu verso é só precário. Pra eu bater no meu nível, estuda mais o abecedário. Vem que vem, vem que vem, Demorou. Ele é o Cauê, aqui no raciocínio. Batendo de frente comigo, abaixa a cabeça e fala fino. Sem maldade, melhor você entender. Cauê chega rimando aqui, sem papo clichê. Ele é o Willy Onca, sou tipo a Miri. Eu sou mais para Arnold, que papo é esse, Willy? Oh, sem maldade, cê tá chapado. Cauê chega fazendo free, um improvisado. Vai pisar na zona, mano, eu vou te explicando. Sinceramente, fazendo freestyle não é inútil. Você é um cabaço, não expulsa da zona. Porque nós tá nesse corre de muita cota junto. Mano, sem maldade aqui no proceder. É eu contigo, você comigo, sem desmerecer. E se a questão é isso, por isso que eu vou falar. A questão é de quebrada, nem vem falar essas merda aí. E aí, família, vocês acham que deu torcer? Tem que gritar todo mundo, pô. Vocês prestaram atenção na rima? Então, mano, a votação é uma votação só, mano. É a modalidade do nacional. Então só tem uma votação. E se for pra dar terceiro, tem que ser geral na vibe do terceiro, certo, mano? Então. Vamos lá. Vai ser aqui na vibe. Pede mão. Barulho para as rimas do Cauê! Muito obrigado, família. Assim vocês me ajudam demais. Valeu mesmo. E aí, quem começa? É tudo dois, hein? Solta a mão, DJ! Alfa Maria! Eu vou botar a mão geral fazendo favor. Fazendo favor. Arruma teu pano. Obrigado. Ah, eu sempre erro o treino, cara. A do Willy Wonka ou do Will foi da hora nessa levada. Tentou mandar no primeiro e falhou no segundo, mandou alerta decorada. Só que não pega nessa estrada. Não é contexto de rima, é batalha. Não é contexto, é com improvisada. Ah, cê tá ligado que eu me explano. 5 anos de batalha e cê ainda tá chorando. Sinceramente, na moral aqui é no
talento. Sinceramente, cê só ataca e eu tô respondendo. Eu tô chorando e pode pá, faço mufi. Só hora que chora, agora ri, depois vai ter MC. Não pegou, né, camarada, e pode pá nessa sessão. Eu choro nessa batalha, mas eu rio no seu caixão. Ei, demorou, você é o pior. Só que você cai depois, e quem ri por último ri melhor. Você cabaço, pode chorar, não se intimida. Porque onde escorre lágrimas existe vida. Onde escorre lágrimas existe vida. Que rima boa, foi da hora, nossa, como ele é esperto. Só que não honra nessa batida. É qual é WM, porque na batalha cê vem cita a rima do Neto. Nem cita a rima do Neto, para e pensa. Normal, cada MC tem sua referência. Irmão, sem maldade, aqui é proceder. Já que eu citei a dele, um salve para o Sintese. Ele nem citou, se liga, não é estágio. Só lançou rima e não citou, isso não é referência, isso é plágio. Aí, ô Neto, chama o Cauê, registra no cartório. Cala sua boca, sem maldade, não é plágio. É porque eu tenho referência, e quem entende sabe. Cusão, sem maldade, eu tenho que te explicar. Se você não entende a referência, é só você estudar. Vamos nessa batalha, família! E aí, vamos lá? Barulho para cima do WM! Confirmando, WM! Cauê! WM pra cima, fazer!